Fala, torcedor. Voivoda que desabafou em entrevista coletiva. Segue no vídeo. E no final desse vídeo aí, rapaziada, tem uma dica top pra vocês. Então, já se inscreve no canal e deixa o seu like. O Fortaleza perdeu o sétimo jogo em 12 rodadas no Campeonato Brasileiro. De acordo com o GE, ontem, dia 16 de junho, no estádio da Ressacada, contra o Avaí, Robson aos 44 minutos do primeiro tempo e Moisés aos 19 minutos do segundo, marcaram para o Fortaleza. Muriqui aos 33 minutos do primeiro tempo e Bissoli em duas cobranças de pênaltis, marcaram os três gols para o Avaí e garantiu a vitória por 3-2. Voivoda, treinador do Fortaleza, em entrevista falou: "Acho que o primeiro tempo não foi bom, não criamos situações, não criamos finalizações, defensivamente não tivemos nossa intensidade, chegamos tarde à disputa de bola, levamos dois gols que poderiam ser evitados, mas conseguimos empatar no segundo tempo, não tivemos capacidade para sustentar esse empate depois de um primeiro tempo ruim, e o futebol penaliza quando um time não joga bem", pontuou Voivoda. O jogo contra o Avaí, além da derrota, ficou nítida a pouca criação do time, e mostrou muitas falhas, problemas que não vinham aparecendo nos últimos jogos, e Voivoda completou: "Assistindo o jogo de hoje, temos que melhorar parte ofensiva, defensiva, concentração, intensidade, tem que melhorar muitos aspectos em um campeonato que a cada três dias temos que botar a cabeça em outro. Hoje, não conseguimos regularidade, hoje não teve bom funcionamento, rendimento baixo do time, o resultado foi um reflexo", concluiu o treinador. O próximo jogo do Tricolor será domingo, contra o América Mineiro em casa, às 18 horas, na Arena Castelão. E como prometido, rapaziada, eu consegui um bônus especial pra vocês. Segue lá na descrição do vídeo, primeiro link fixado. Ganhe dinheiro sem sair de casa, mini curso gratuito e tamo junto.